De valor neste mundo de Nosso Senhor. Tem a flor da meia-noite escondida nos canteiros, tem música e beleza na voz dos boiadeiros, a praça da lua cheia, o leque dos coqueiros, o sorriso das crianças, a toada dos barqueiros. Mas juro por Virgem Maria que nada disso pode matar. O que é? É mesmo? Ai, ai! Busquindindiaia, como é que faz? Pena, busquindindiaia, busquindindiaia, como é que faz? Então, dia, me dá uma dor, me dá que eu não sei se é ou não o amor. Só sei que ia tem umas coisas que as outras não tem. O que é? Busquindindiaia, que é mesmo? Busquindindiaia, parará, parará, parará.